Ah, mano, pensei que era o mestre, foi o Neymar. Ou o pegador. Faltou mulher dos outros. Nossa, esse comentário foi uma merda. Ativei para ser banco. Que pega a mulher, velho. Talarico, eu que vi. É, deixa eu ver o que mais. Eu vou passar ele pra cá. Eu só preciso de água. Ah, cadê, mano? Ah, mano. Sempre some. Cadê? Volta.
Vou ganhar. Vou ganhar. Golar é melhor que o meu. Mas eu tinha um desejo. Um desejo do outro. O futebol chegou ao país no século XIX, quando mineradores da região de Cornwall imigraram e trouxeram com eles o esporte e passaram aos trabalhadores locais. Mas, obviamente, muita coisa mudou de lá para cá. A Liga MX vem crescendo muito e se tornou uma liga poderosa, com times campeões em âmbito internacional. E o futebol virou o maior esporte do país. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Toda expectativa e vibração do futebol mexicano criam uma atmosfera muito peculiar. Por isso, os jogos aqui sempre são quentes. Não falta, é tradição quando a gente fala do futebol mexicano. Sempre achei uma escola muito interessante, com mistura posse de bola, com habilidade, alguma velocidade e cada vez mais o comprometimento tático. Sem falar das lendas mexicanas. Não tem como não amar. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Tiraram o doce da boca da criança. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. A batida! É gol! Saiu o primeiro zero do placar. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. O cara saiu dançando pela defesa e entrou na área como quem entra no palco. Um gol de recital. Está inaugurado o marcador. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Tentaram uma troca de passes marota por ali e ficaram na saudade. E a bola chegou nele. Que maravilha de Jovem Porto! Agora só faz bem a batida. Fez tudo certinho, só faltou o gol. Foi uma bela chegada pelo meio. Superou a defesa, mas não pegou legal na bola, não. Olha só, que grande arrancada! O Musiala vai devolver para o meio. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Abriu o jogo lá na direita. Lá vem ele pela direita. Gnabry. Musiala vai marcar, chutou! Assim não dá, perderam outro gol. Eu não vou ser redundante para falar que tem que botar essa bola para dentro, mas tem que fazer isso, cara. Em vez de me xingar porque eu tô comentando e cornetando você, cara, pô, pera a forma, faz outra coisa na vida, desce vocacional, não é possível, cara. Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Alguém precisa avisar a defesa que os caras têm que jogar, deixar o cara livre, sozinho, desmarcado na área. Agora são dois jogos.
você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Ah, eu sou mureteiro mesmo, eu sou o muro Bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. A posição é boa. Recebeu a bola. Tem Muziala. Pra fora. Da série, o cara conseguiu fazer o mais difícil. O cara perdeu o gol. A batida! Para mim, a falta foi bem clara. Espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala. Para ver um belo jogo como esse. A vantagem é de quem tem 2-0 no primeiro tempo. Vamos para os 45 minutos finais. Recebeu em boa posição. Foi bem na defesa, foi muito bem. Ninguém vê a batida. Mais um. Que goleada. Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. Deixou o zagueiro na saudade. Um golaço. Que velocidade, que controle de bola, que elegância, meu gol. Um golaço com a marca do craque que ele é. Agora no placar, 3-0. A metida de bola. Calculou bem o passe. Tem mais água. A batida. A vantagem só aumenta, sem dó nem piedade. No meio campo e abriram espaço para um contragolpe rápido, letal. Dessa vez o adversário fez tudo certo e marcou o seu gol. After 53 minutes is number 18. Já dá para dizer que a fatura tá liquidada. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Ansu Fati. Mas que bela bola. Opa, que beleza. A pressão deu certo, roubaram a bola. Saiu a bola. Roberto Firmino, pode ser agora. Avança, ninguém segura. Só se livrou da bola. Não conseguiu ultrapassar o adversário. Bruno Fernandes. Muziala fez um recuo. Lá vem o time, subindo para o ataque. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Partiram da defesa para o ataque. Bruno Fernandes conduziu a bola em direção ao gol. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Roberto Firmino, pode ser agora!
Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Roberto Firmino, pode ser agora. Parecia que ele ia ganhar na corrida, mas a defesa estava atenta. É, acabou o espaço dele. E eles ligaram o contra-ataque. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Milton meio chutou. Bola na rede! E eles não se cansam de fazer gols. É um show de futebol. Compressor, avalanche, divisão Panzer, pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil aos perdedores. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. Hoje não há do que reclamar, hein? Eles jogaram muita bola. Roberto Firmino foi eleito o craque do jogo. Que faz, hein? O que não foi nenhuma surpresa. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Essa é a história de que só dá para jogar.